A instalação foi concluída com sucesso e essa opção marcada, ele vai abrir o painel de controle do Champ. Pode-se deixar ela marcada e podemos clicar aqui, ó, em finalizar. Olha só que legal! Nós temos nosso painel de controle do Champ que permite executar os nossos servidores. Se você quiser executar o Apache, por exemplo, você clica em Start. Olha só, a princípio ele não abriu aqui, ele não executou o seu servidor. A gente pode fechar. Isso aqui também que ele deixou aberto, podemos fechar. Ó. Beleza. O que que você vai fazer? Menu iniciar e entra aí no Champ. Você escreve champ pp. Aparece aí, ó. Champ control panel. Painel de controle do Champ. Agora sim, podemos executar o nosso servidor Apache, o MySQL e o FileZilla, clicando em Start. Olha só. Está funcionando, indicado pela cor verde. Colocamos aqui para funcionar também. E o FileZilla também. Se você quiser ativar o seu antivírus, agora é possível você ativar ele. Ativar a proteção do antivírus. Ou você pode também aqui, ó, entrar aí no seu painel de controle e acessar aí as configurações do seu usuário. E se você quiser retornar à configuração anterior, também você pode efetuar essas alterações. Com ele instalado e funcionando, vamos acessar o nosso navegador para acessar o nosso localhost. Se eu colocar stop aqui, ó, parei. Beleza, o Apache não está funcionando. Eu vou escrever aqui, ó, localhost. Olha só. Ele está tentando se conectar e apareceu uma falha. Por quê? Porque meu servidor Apache está desativado. Agora eu liguei ele e eu vou executar novamente o localhost. Essa primeira tela do Champ, ele vai te perguntar o idioma. Podemos marcar português do Brasil. E o que que essa tela nos diz? Ela é um exemplo do Champ. Então esse site que tem aqui essa imagem, esse texto, tudo isso aqui está no seu computador. Por quê? Porque agora você é um servidor de hospedagem. Você é um servidor web. Onde que você acessa esse diretório? Lá na instalação do Champ, eu escolhi descolocar o C e aqui ele criou a pasta Champ. Aqui dentro tem esta pasta htdocs. Esta pasta, tudo que tiver dentro dela será mostrado no navegador. As outras pastas todas não serão mostradas, pois são as pastas do Champ e do nosso servidor PHP, MySQL e todos esses servidores que permitem que a gente execute diversos tipos de aplicações web. Htdocs é onde ficam os arquivos do seu site. Beleza? Por exemplo, a página index que você entra, essa daqui, é a pasta, é o arquivo que está aqui dentro. A princípio, o que precisamos fazer é configurar a segurança. O legal do Champ, quando ele vem com esse exemplo, você pode ver o status aqui, ó, do seu servidor. O mesmo você pode ver por aqui. E aqui embaixo temos a opção de segurança. Essa opção de segurança é mais importante. Por quê? Porque a princípio ele vem sem segurança. Então o usuário mais administrador MySQL não tem uma senha e o PHP MyAdmin pode ser acessado pela rede. Isso aqui, ó, se você quiser criar o seu site no padrão aí de você colocar a internet com segurança, é essencial que ele tenha uma senha. E a gente vai aprender como criar bem fácil. Primeiro, aqui mesmo nessa pasta que você já gravou o htdocs, onde fica todos os arquivos do site, você pode clicar o botão direito, novo, documento de texto, e colocar o título de anotações. Aqui dentro você abre ele e você copia esse usuário administrador do MySQL, esse texto aqui, ó, copia e adiciona aqui dentro. E você vai colocar aí, ó, user igual root e coloca aí, ó, pass de senha, né, referente à sua senha. Ou você anota aqui, ó, sem abreviado. Eu prefiro marcar anotar assim. E aqui embaixo vamos criar a nossa senha. O que que acontece? Como que a gente configura essa senha para esse usuário administrador do MySQL? Você clica nesse link e você vai ser direcionado para essa página. Aqui dentro você vai colocar uma nova senha. Essa senha, para que ela tenha segurança e para que você aprenda,
Você não coloca uma senha 1, 2, 3, 4, 5, 6 ou somente assim, ó, letras minúsculo e número. Como que você cria uma senha segura? Eu vou criar uma senha de 15 caracteres e essa senha ela vai ter símbolos, caracteres especiais, vai ter aí uma letra minúscula e maiúscula e número. Essas combinações geram uma senha segura. E ela não pode ser muito pequena também. Então eu posso ir combinando a minúsculo, maiúsculo. A princípio você não irá gravar ela, mas com o tempo que você for utilizando, você pode gravar e você pode ter ela anotada no seu computador. Olha só. Você vai gerando ela e você conta os caracteres. Olha só. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Observe que passou. Eu vou criar a senha nesse tamanho. Observe que essa senha é muito mais difícil do que colocasse uma combinação simples. Eu posso selecionar ela, clicar em copiar. E aqui, ó, eu posso adicionar essa nova senha. Ó, colar e repito. Alterar senha. Olha só que legal. A senha do root foi alterado. Por favor, reinicie o MySQL. Como que você reinicia ele? Através aqui, ó, do seu painel de controle do XAMPP, você pode desativar, ó, o MySQL, o Apache, o FileZilla, o que você quiser, e você pode reiniciar cada servidor seu. Viu como que é fácil? Eu fiz a reinicialização. Beleza. Essa aba eu posso fechar. E aqui, ó, segurança, ele vai me mostrar que agora está seguro. Essas páginas XAMPP estão acessíveis a qualquer pessoa na rede. Se eu colocasse uma senha aqui, quando eu fosse entrar no site, eu teria que botar uma senha. Isso daí não é necessário. Mas aqui é essencial que você tenha essa segurança. Ok? Como que você entra no seu painel administrativo do MySQL? Você abre aqui o XAMPP e você tem esse botãozinho aqui, ó, Admin. Cada um tem seu Admin. Você vai entrar no MySQL Admin. E você agora aprendeu que se você escrever localhost barra phpMyAdmin é o endereço, você pode adicionar aí, ó, seus favoritos. E você agora tem acesso ao seu painel administrativo, né, o phpMyAdmin, que você vai criar seu banco de dados e pode conectar alguma aplicação específica para ele, gerar os arquivos e tudo mais. Escolha o idioma português do Brasil. E aqui embaixo coloque root e coloque aqui embaixo a senha. Eu vou colar a minha senha e executar. Executar, eu posso salvar aqui a minha senha. Observe que não tem nenhuma mensagem de erro aqui, quer dizer que foi selado com sucesso. Se aparecer alguma mensagem de erro, pode ser que o seu antivírus tenha atrapalhado. Por isso que é importante você desativar ele durante a instalação. Isso aí é essencial. Se tivesse algum erro, ele ia me mostrar aqui embaixo. Não tem. Então, esse aqui é o seu servidor de banco de dados. Ele tem aqui algumas informações básicas sobre ele. E a gente pode ver aqui em usuários, que o usuário root, ele tem todos os privilégios. Então, esse é o usuário que a gente acabou de se conectar. Aqui tem alguns exemplos, né, de bancos de dados criados. A gente vai criar o nosso e vai utilizar aí o Joomla para efetuar a nossa instalação e para que a gente aprenda a utilizar melhor. Esse exemplo aqui, esse site inicial, o que você vai fazer? Você vai criar uma nova pasta, ó, nova pasta. Aqui dentro você vai colocar o que? Exemplo XAMPP, por exemplo. E tudo que está aqui dentro, você pode colocar, menos as anotações. Você pode clicar, arrastar, ó, e soltar aqui dentro. Aqui dentro vai estar esse exemplo inicial que a gente não precisa mais utilizar ele. Essas anotações você pode deixar aí no seu computador. Por exemplo, vou deixar aqui na pasta Downloads. Beleza. Você não deve colocar um arquivo com senha dentro do seu site. Isso aqui deixaria uma falha de segurança. Então, estou aqui dentro na htdocs. Se eu atualizar meu localhost, então, novamente no meu site, olha só, ele só vai me mostrar uma pasta. Ele não tem mais aquela página index.php que ele acessava no começo. Por quê? Porque agora eu tirei, ó. Então, tudo que está aqui dentro é mostrado.
Tudo que está aqui, ó, não é mostrado, somente na pasta htdocs. Para que a gente aprenda, mesmo que você não for utilizar futuramente, ou que você nunca utilizou, a gente vai utilizar o Joomla como exemplo para a gente efetuar a nossa instalação, ok? O que, que você vai fazer? Você vai acessar aqui, ó, uma nova aba e vai entrar no site joomla.org. No site joomla.org, olha só, é bem fácil de acessar, tem uma opção aqui, ó, de download. Em download, você irá baixar a versão mais recente. Não importa se quando você está assistindo essa aula, o Joomla está em uma outra versão, pois o processo de instalação do primeiro Joomla para esse é muito semelhante, não tem grande dificuldade, ok? O que você precisa é entender os conceitos básicos de servidor web, como você pode efetuar a conexão para o seu banco de dados, como criar o seu banco de dados específico com uma instalação como o Joomla. Então o Joomla ele permite aí gerenciar o conteúdo do seu site. Para que vocês vejam aqui na prática o Joomla, o site ieg.guarapo.com.br, ele é 100% criado no Joomla. Ele está se conectando aqui e olha o site. Todo esse conteúdo, além de ele mostrar aqui o site, eu tenho um painel administrativo que eu gerencio cada detalhe do site. O slide, o menu, os artigos aqui embaixo, o fórum integrado ao site, tudo o que tem no site eu gerencio através do painel administrativo. E ele foi criado utilizando o Joomla. Então, isso aqui é muito importante que vocês aprendam e vai ser usado como exemplo para que a gente utilize aí os recursos do nosso servidor web, do nosso local host. Beleza? Eu posso fechar aqui. Vocês podem acessar o site e aqui tem todos os cursos, ó. Novos cursos serão adicionados nesse menu e anunciados aqui em atualizações. Então, no site do Joomla, você vai baixar esse daqui, ó. Clicou em download. Ele vai fitar o download e o arquivo não é muito grande. E aqui na minha pasta Downloads, eu já efetuei o download. Downloads. Tenho aqui, ó, Joomla. E aqui dentro ele vai vir com o arquivo compactado. Você vai clicar o botão direito, extrair tudo e extrair. Quando você extrair, ele vai gerar esse arquivo. E aqui dentro tem todos os arquivos do Joomla. Se você selecionar todo ele, clicar o botão direito propriedades, só para você ter uma noção, olha a quantidade de arquivos que faz parte do seu Joomla. Então ele tem um painel muito completo, sistema de contato, sistema de cadastro de usuário, templates, e você pode criar o seu site do zero. Basta aprender como utilizar. O mais importante é como que a gente insere isso no nosso site. Você seleciona tudo, botão direito, copiar. Agora eu retorno a minha pasta htdocs, beleza? Aqui dentro eu vou clicar o botão direito, colar. Olha só, ele está inserindo dentro do meu site. Agora eu sou servidor web. Eu posso fazer isso diretamente, sem utilizar aí, por exemplo, um programa de FTP, porque você é o seu servidor, beleza? E como ele está funcionando, vai permitir que a gente efetue a nossa instalação. Observe que é bem rápido aqui, ó. Ele está adicionando, porque a gente está é uma conexão muito direta aí com o nosso servidor, então aqui a velocidade é bem alta. E olha só, já está terminando. Quando eu terminar, eu vou atualizar aí o nosso local host, beleza? Olha só, terminou. Todos os arquivos estão aqui dentro. Quando eu atualizar aqui, ó, o nosso local host e entrar nele, olha só que legal. Ó, ele está carregando a instalação do Joomla. Essa instalação do Joomla, ele requer que a gente utilize aí o nosso phpMyAdmin, que a gente tem aqui um banco de dados, e essa senha que a gente criou aqui, ó, do root, vai ser essencial para essa instalação, pois ele utiliza o PHP, vai utilizar aí o SQL e tudo mais. O que, que você vai fazer? Nome do site e descrição. Você pode criar aí como exemplo, no meu caso será Instituto Educacional Guarapa. Cursos gratuitos. Coloca aqui o e-mail que você tem acesso. Será o admin e-mail, então é essencial que você tenha acesso a esse e-mail. Não precisa ser um e-mail assim personalizado, pode ser um e-mail do Hotmail, do Gmail, e, né, o Hotmail que virou Outlook, e Yahoo. Qualquer servidor de e-mail que você tenha acesso a ele, isso é importante, principalmente para recuperar sua senha e tudo mais. Aqui, ó, o nome do admin do seu usuário que você vai usar para conectar, no meu caso será admin. E aqui embaixo você cria uma senha.
Então você anota aqui, ó, painel de controle do Joomla. Coloca aí, ó, o nome do usuário, que no caso o meu é admin, e aqui embaixo a senha. Você gera uma senha no padrão de segurança alto, né, combinando todos esses caracteres. Não utiliza uma senha muito curta, ó. E você confere aí os caracteres, se está com uma boa combinação. Pode salvar aí, ó, o seu arquivo. E você seleciona copiar. E aqui, ó, colar novamente. Beleza. Isso aqui, essa opção é se você quiser deixar seu site offline. Site offline, só quem pode ver ele é o administrador. Site online, todo mundo vê. No caso aqui, quando a gente está no localhost, não tem nenhuma necessidade dele estar offline. Podemos clicar em avançar. Tudo ok, ele vai avançar, ó. Beleza. Essa parte é mais importante, que está relacionado ao nosso banco de dados. O que que você vai fazer? O hostname é localhost mesmo. Database, MySQL, I. Beleza? Aqui embaixo, você vai colocar o usuário, administrador, né, do seu banco de dados, que é esse daqui, ó, é root. E você vai copiar essa senha. Essa informação é essencial para que o Joomla se conecte ao seu banco de dados. Beleza? Então você coloca aí, ó, root. Aqui embaixo você coloca a senha, ó, colar novamente. Não, aqui, desculpa. Aqui é a senha, ó. Coloquei a senha aqui. Essa parte aqui do nome da database, que é o mais importante também para se conectar. Ele vai precisar de um nome aí da sua database, do seu PHPMyAdmin. Aqui tem alguns criados, como exemplo. A gente vai aprender como criar o nosso banco de dados. Como que você faz isso? Pode fazer duas formas aqui. Você pode vir nesse atalhozinho, ou aqui do lado, banco de dados. A única coisa que você tem que fazer é colocar o nome do banco de dados. Ah, meu banco de dados vai se chamar Joom, ou Joomla, por exemplo. Eu clico em criar. E só isso, olha. E eu anoto aqui, ó, qual o nome do seu banco de dados? Ó, deixa eu anotar. Banco de dados para o Joomla. Qual o nome dele? Joomla. Pronto. Esse nome aqui é o nome do meu banco de dados, que ele vai efetuar aí a conexão. Então, quando eu clicar aqui, ó, no meu Joomla, se eu olhar dentro dele, ele não tem nenhum arquivo gerado. Esses arquivos serão gerados durante a instalação do Joomla, que se conectará ao seu servidor, né? Aí, seu servidor web. Você coloca aqui, ó, o nome, e aqui embaixo, o prefixo da tabela que ele gera, a própria instaladora do Joomla gerou um automático. Você pode deixar aqui padrão. Essa última opção é se você tivesse outras tabelas, né? Quisesse remover, fazer backup, não precisa modificar essa opção. Podemos clicar em avançar. E se ele se conectar ao seu banco de dados, vai dar tudo certo. Eu vou voltar aqui de propósito e vou colocar o root errado, olha só. Ou eu posso colocar com um O só. E vou tentar avançar, ó. Ele vai mostrar uma mensagem de erro, que não foi possível conectar a sua database. Não conseguiu, ó. Por quê? Porque eu coloquei a informação errada. Então o que que você vai fazer? Você deve colocar essa informação certa de usuário, de senha e o nome da sua database. Se você colocar sua senha errada, não vai dar certo. Então se te aparecer esse erro, é porque você errou alguma informação, beleza? Clique em avançar. Aqui, se você quiser instalar algum exemplo, a gente não precisa. Aqui embaixo ele te mostra as configurações que você usou atrás, ó, Database Configuration. Aqui ele te mostra o que você utilizou. E aqui embaixo, que é importante, né, é a pré-instalação, né, ele vai checar a sua instalação se está tudo ok. Observe que a nossa versão do PHP está ok. Todas as configurações aqui, ó, yes, yes, yes. E aqui as configurações recomendadas, ele está me mostrando aqui, ó, está quase tudo ok, quase lá. Esse display de erros aqui, ó, a gente precisa colocar desativado, ó, e aqui embaixo também. Como a gente muda isso? É muito fácil. Você vai estar seu painel de controle aqui, você vai vir aqui, ó, em Apache, aqui do lado, em configurações.
Aqui você tem diversos arquivos para você mudar. Tem um arquivo aqui chamado php.ini. Antes de abrir ele, eu vou copiar esse nome, display, beleza? Eu vou apertar aí, ó, o botão direito copiar. E aqui, ó, opa. Aqui eu vou entrar em configurações, vou entrar no arquivo php.ini e eu vou alterar essas configurações, beleza? É só eu colocar off, só isso. Vou apertar Ctrl F, Ctrl V aqui, ó, primeiro para achar esse termo. Então vou utilizar o nosso mecanismo de busca do bloco de notas. Olha só, display de erros, ele achou isso aqui. Eu vou selecionar esse nome, pois é assim que ele é encontrado aqui. Esse ponto e vírgula não é aqui que você vai alterar, que vai mudar alguma coisa, beleza? É onde não tem esse ponto e vírgula. Olha só, localizar próximo. Agora ele achou um que não tem ponto e vírgula. E ele está aqui, ó, ativado, conforme o Dylan nos fala. E o certo é ele estar desativado. Então eu coloco aqui, ó, ó, off. Lembrando de colocar um primeiro O maiúsculo. Tome cuidado para você não apagar esse igual, para não ter nenhum erro. Então é uma alteração simples, mas que deve ser feito com cautela, para não apagar nenhum caractere que não pode, beleza? Colocou aqui, ó, desativado, vamos para a próxima opção. Aqui novamente eu vou copiar o termo, ó, copiar, e retorno aqui e vou pesquisar. Eu posso retornar aqui no começo, aperto Ctrl F, Ctrl V, localizar próximo. Ele achou esse termo, que tem um ponto e vírgula antes. O que, que eu vou fazer? Eu vou selecionar todo ele, pois é assim que ele é encontrado. Observe que os nomes aqui são parecidos, mas aqui no php.ini ele não é gerado assim, ó, com espaço, e sim com underline. Por isso que se eu procurasse esse termo desse jeito, não iria achar. Eu copio e agora eu pesquiso, ó, Ctrl F, Ctrl V, pesquiso esse termo. Ó, e aqui embaixo ele tem um valor aqui, ó, 4096. Esse valor a gente deleta e coloca aí, ó, igual off. Pronto, acabou. Já podemos finalizar nossa instalação. Você salva aí, ó, o seu arquivo, fecha ele. E para que você veja essa mudança, você clica voltar e avançar. E olha só, não mudou. Por quê? Porque para mudar, você precisa reiniciar. Você pode apertar aqui, ó, stop, stop, e você reinicia. Observe que eu não preciso recomeçar a minha instalação. Só de eu ter reinicializado, eu clico em voltar e avançar. Beleza? Olha só, agora está tudo ok. Todas as configurações para instalar aí o Joomla no seu servidor está ok. O que, que eu faço? Eu clico em instalar. Quando eu clicar em instalar, aqui no meu phpMyAdmin, no meu banco de dados Joomla, quando eu clicar nele, olha só. Antes ele não tinha nada, né? Olha só. Olha tudo que foi criado. Esses arquivos criados, né? Essas tabelas, todos esses arquivos aqui que faz parte do Joomla, que você não precisa nem entender sobre eles. Mas você precisa entender pelo menos que eles foram gerados por causa que o Joomla está se conectando ao seu banco de dados e está gerando esses arquivos. Olha que legal. Então esses arquivos foram gerados, permitido, porque eu coloquei as informações certas. Então você que tem um banco de dados, ou você que hospeda seu site, aí quando você for hospedar, você vai ter uma senha para o seu banco de dados. E agora você está entendendo como funciona isso. A gente está aprendendo aí a como configurar nosso servidor web segundo uma necessidade. Por exemplo, esse servidor aqui web, a gente precisou ir em configurações e alterar esse arquivo por causa que o Joomla pedia isso. Então, para quem quer aprender a utilizar um servidor web e criar, ele deve aprender a como configurar esses arquivos segundo cada necessidade. E nesse caso, foi esse exemplo que a gente descobriu. Esse arquivo pode efetuar diversos tipos de alterações. E a gente descobriu até nele como alterar. Retornando à instalação no Joomla, ela foi concluída com sucesso. Olha só, uma coisa importante é você remover a pasta de instalação, pois se ela ficar, vai deixar a falha de segurança no seu Joomla. E ele tem esse botão aqui que você pode clicar, ó, remover. Olha só, a pasta de instalação foi removida com sucesso. Beleza, agora concluímos a nossa instalação. O que, que você vai fazer? Esse link te leva ao site, e esse aqui é o painel administrativo.
quando você entrar aí no seu localhost novamente, ele não vai mais entrar na parte de instalação, pois o Joomla já está instalado. Esse modelo aqui, que já vem com formulário de cadastro e uma página em branco, é um exemplo de site. Se você quiser entrar no seu painel administrativo, você abre uma nova aba, escreve aí, ó, localhost/administrator, beleza. Acessando aqui, você pode salvar nos favoritos e o seu localhost também. Então, localhost, ele acessa os arquivos aqui do seu site. No painel administrativo, entrando em administrador, você vai colocar admin, o seu usuário, e a sua senha aqui, ó. Qual é a sua senha? Ó, painel de controle de Joomla, essa é minha senha. E eu aperto aqui, ó, Ctrl V, coloco minha senha, login. Posso salvar minha senha. E olha só, o login foi efetuado com sucesso. Pronto. Aqui tem o seu painel de controle. Então aqui, ó, por exemplo, se você quiser adicionar um artigo no seu site, você tem um gerenciador aí de artigo, que você pode adicionar aí um código na sua página. Você pode formatar o texto, inserir imagem, vídeo que você quiser. Você tem diversas opções aí, ó. Inclusive, se eu colocar um alinhamento, um texto aqui, eu posso ver a parte visual do meu site, já podemos assim na prática, e eu posso ver aqui, ó, no código fonte, o código HTML do meu site. Olha só. Então você tem todo um painel administrativo para você criar o seu conteúdo e você gerenciar ele. Se você quiser continuar aprendendo de Joomla, a gente tem um curso específico que a gente ensina a instalar um Joomla, como foi feito aqui, mas num servidor web, num host, né? Num host aí, não local host, mas sim um host que você contrata aí. E você pode contratar aí a princípio um preço bem em conta, né? Pois você não utilizará tantos recursos assim no começo. E a partir daí você aprende a como criar um site como nós criamos. Se você quiser ver um pouco melhor do potencial do Joomla, olhe o nosso site, todos os recursos que tem dentro dele. Cada artigo, cada página, cada sistema funcionando lá, ok? Concluímos essa aula e nas próximas aulas a gente vai continuar aprendendo a como utilizar o nosso servidor web.